Olá você ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, em Gileu que vos fala, e hoje vocês me acompanham na história do Kage aqui no jogo Street Fighter V. Alguns falam Cage, mas o nome do personagem não vem do inglês, vem do japonês. Se você pegar o kanji que representa o personagem, você vai ver que o kanji significa sombra e se fala Kage. Strong. However, this strength did not come from that man. Whatever you say, without me, that man turns into an empty shell. We shall see. But there is one thing I can assure you. I have absolutely no fear of you. You do not have the strength to crush the spirit of the king. Stop spouting nonsense. You will realize soon enough the essence of true strength lies in me. Ryu, now I understand what you are fighting with. The boy? No, just a shadow. I'm sure you know it well, old fool. Light can't exist without shadow. I am the true power, and I am what you have been longing for. Impudent. You are nothing but a soulless silhouette. E cuidado para não confundir o Kage com o Evil Ryu. O Ryu mal acontece quando o Ryu perde o controle do Satsui no Hado, e aí se manifesta nele uma vontade assassina incontrolável. Em certo momento, o Ryu consegue finalmente suprimir o Satsui no Hado, e quando ele faz isso, o Satsui no Hado acaba se manifestando fisicamente na forma aí do Kage. Destroy everything! If you can't even do that, then what you call fighting is just hypocrisy! I am inside of you, old fool. However, you willingly kept that part at bay. Because you are faithful to your precious laws of heaven. Fight them. Knock them down. Kill them. Strength has no purpose other than that. The answer is already obvious. Because I have won. To go from being human to beyond human. To beyond demon, to reach heaven. A mere silhouette like you would never understand. You speak of strength and winning.
The true fist is not created from the strength of the body, nor can it be created from the Satsu. Watch and learn! Ota, Seigen Gekki! A shadow that can't be contained and won't be tamed. Tell me, is this the path you have chosen, boy? I can smell your blood. I sense that you are here. I am strong! That one, and that one, I defeated them all! The ones who you wanted to defeat, I have defeated! Do you accept it? I am the strongest part of you! I cannot deny you. However, I do not accept that you are me. Then what are you going to do now? You want to fight me? Defeat me? How can you even think you can do that? Because I'm not going to fight with you. Die! You're a coward? If you're so easily scared, then you are mine! Fight, but I am not trying to win over you. However, I'm not trying to lose either. E vocês perceberam que o Kage, ele foi atrás do Sagat e do Akuma, que são os rivais mais pessoais do Ryu. Ele não foi atrás do Bison, por exemplo, que é um rival do Ryu também, mas é um rival mais utilitarista, podemos chamar assim. Ou seja, a gente percebe que o Satsui no Hado acabou se manifestando fisicamente, mas absorvendo também um pouco aí do emocional do Ryu. If you think you can corrupt me, if you think you can destroy me, just do it. But if you don't want to, then don't. Ah, you bastard! Why aren't you afraid of me? If you want to exist, then exist. If you want to leave, then leave. I will continue as I've done, and do whatever I choose to. Ah, you think? You think you're stronger than me? But how? I am... E é isso aí, meus amigos, que eu queria mostrar hoje pra vocês, o Kage, que é um personagem estreante dessa edição 5 da série Street Fighter. Então não esqueça aí de deixar o seu like, clica no joinha, inscreva-se aqui no canal Consoles e Jogos Brasil, lembrando que eu sou o Engileo. Não esqueça de compartilhar esse vídeo para apoiar o trabalho do canal e deixa seu comentário que eu faço questão de ler todos. E hoje eu vou ficando por aqui, desejando um ótimo dia a todos e até o próximo vídeo. Valeu, até mais, fui!